Desde sua origem, o samba no Rio de Janeiro é um elemento de expressão de identidade da população negra, resultado da miscigenação cultural das várias etnias africanas que vieram para a cidade. Negros africanos vindos da Bahia se instalaram na ladeira da Pedra do Sal. As casas ocupadas por negros, escravos e alforriados eram chamadas de zungus. Um dos sinais públicos da importância dos baianos no Rio foi a realização da Festa da Lapinha, no Largo de São Domingos. Organizada pela tia Bibiana, a festa foi a convergência dos desfiles dos pastoris e ranchos existentes na época do Natal. Em 1893, Hilário Jovino Ferreira, pernambucano criado no meio nagô de Salvador, chega ao Rio de Janeiro e, numa decisão que muda a história musical da cidade, decide realizar seu desfile no carnaval, ao invés de sair no Dia de Reis, como faziam os outros ranchos. Com a drástica intervenção urbanística realizada pelo prefeito Pereira Passos na primeira década do século XX, promovida com o intuito, confesso, de limpar da cidade tudo o que significasse pobreza, doença e atraso, toda essa população negra e marginalizada se reuniu na região conhecida como Cidade Nova. E ali, em torno da casa de outra baiana, a tia Ciata, formou um poderoso núcleo de resistência cultural. O Partido Alto nasceu nas rodas de batucadas, nas quais o grupo marcava o compasso batendo na palma da mão. Eu cheguei aqui agora e vou olhar no limoeiro para a paia um limão, para fazer um bilisteiro limão. Era o samba como se fazia antigamente, quer dizer, o samba que só tinha a primeira, na segunda negro ficava versando. Eu queria ver se arrumava uma coisa mesmo de Partido Alto mesmo. Sabe, um refrãozinho mesmo de Partido Alto, sabe? É que pra dar base pra nego ficar dizendo os versos também. Olha lá. É uma coisa assim, mais ou menos. No Partido Alto, o refrão se repete e os versos que se seguem obedecem ao tema proposto no refrão. Vamos começar o partido, partido de coração. O nome desse partido é Limoeiro Limão, oi Limão. Antigamente se cantava baseado no mote. A gente, você só cantava o que fosse, o que o mote pedia. Você falava de... Vamos falar de buraco quente. Você vai versar, o partido vai ser todo versado falando só no buraco quente, que era o mote do partido. Se o cara fizesse o que se faz hoje, versar um verso que fora do mote, estava eliminado da roda, não podia mais cantar, tá entendendo? E quando o partido era disputa, ele se decidia assim: um vacilo, eliminação. Um vacilo, eliminação. Até que ficasse quem? Aí valia uma cerveja, valia uma coisa. E aquele um encanto, né, das mulheres, que as mulheres ficavam sempre encantadas com o cara que era bom no partido. Aquela coisa. Isso também era o principal, né? Isso era o prêmio maior. Prefiro viver nas matas, como vive um passarinho. Agora vou embora, ninguém vai dizer que não. E o anzinho entra no samba, veja como o samba fica bom. Vou embora, vou embora, vou embora.
O que caracteriza o Partido Alto é a segunda parte improvisada, isto é, tirada na hora. Tem que ser muito rápido, ter um bom reflexo e saber dividir bem, porque você tem que botar uma letra dentro de uma melodia e ela não estourar uma frase, não estourar uma sílaba. Nem faltar e nem estourar. Tá entendendo? Samba de Partido Alto. Em algumas fórmulas existe uma grande semelhança com a música nordestina, com repentistas nordestinos. Porque o samba de partido também tem aquela forma da improvisação. A improvisação que vai nascendo não só sobre o tema, refrão, mas também sobre o ambiente, sobre um clima que vai se criando aos poucos. E da Mangueira tem um partido que diz assim: quem mandou duvidar, quem mandou duvidar, quem mandou duvidar, diz. Quem mandou duvidar, quem mandou, quem mandou duvidar. Ah, quem mandou duvidar outra vez. Quem mandou duvidar, quem mandou, quem mandou duvidar. O versador ou partideiro é, portanto, figura de grande respeitabilidade no circuito do samba, sendo admirado por seu pensamento ágil, seu raciocínio rápido e sua capacidade de criar soluções poéticas convincentes. Eu vi o Candeia e o Casquinha improvisando sobre, nunca mais esqueci disso, sobre o tema e que o Candeia se queixava de que o amor foi embora e o Casquinha consolava. Isso é um tipo de diálogo. O Partido Alto no samba se destaca como uma vertente diretamente ligada às suas matrizes socioculturais, com a valorização do improviso, da letra, do ambiente comunitário e do fazer amador compartilhado. Quando eu entro na roda do samba, faço as minhas trapalhadas. Quando eu chego no trabalho, estou cansado, não dou nada. Cantei, sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor de terreiro, arranjei uma cabrocha, ela é de samba, trabalha em cozinha. Ela faz o reco-reco na costela da galinha. Cantei, sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro e na roda do samba fui diretor de terreiro. Cantei, sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor de terreiro, fui chamado para cantar com o Pedro da Malaquia. Cantei sexta, cantei sábado, domingo até meio-dia. Cantei sim, já cantei muito samba. Eu já fui batuqueiro. E na roda do samba, fui diretor de terreiro. Esse foi uma... Quitandeiro, leva cheiro e tomate na casa do chocolate, que hoje vai ter macarrão. No começo do século XX, os terreiros eram lugar de encontro dos sambistas, que ali cantavam e dançavam com as marcas de sua ancestralidade. O samba praticado neste lugar era o samba de terreiro, que cantava as experiências da vida, o amor, as festas, a exaltação de sua escola e do próprio samba. Muito velho, pobre velho, vem subindo a ladeira com uma bengala na mão. É o Estácio Velho. Diferente do Partido Alto e do samba enredo, o samba de terreiro parece se definir antes pelo seu contexto, o fato de ser um tipo de samba que ocorre no terreiro, a área comum de uma escola de samba. Samba de terreiro, é.